fazer de você um vaso novo. Se me der a chance, eu te mostrarei. Mateus capítulo 11, verso de número 29 e 30. Jesus nos convida a vivermos uma vida mais leve, e Ele diz: tomai sobre vós o meu jugo e aprendei de mim, que sou manso e humilde de coração, e encontrareis descanso para as vossas almas, porque o meu jugo é suave e o meu fardo é leve. Ainda Paulo, as cartas aos Romanos, Ele deixa saber: se com a tua boca confessares ao Senhor Jesus e em teu coração creres que Deus ressuscitou dentre os mortos, serás salvo, visto que com o coração se crê para a justiça e com a boca se faz confissão para a salvação. A cruz está vazia, Jesus ressuscitou.